fato que vem me chamando a atenção no consultório é a procura por tratamento de bruxismo associado ao uso de drogas recreativas, como o êxtase, por exemplo. Um efeito bem conhecido do êxtase é a rigidez muscular que ele provoca. Na face, o êxtase provoca um bruxismo severo, fazendo com que as pessoas contraiam os músculos da face e apertem os dentes. Esse efeito pode durar até 48 horas após o consumo da droga. Por isso não é raro que as pessoas apresentem dentes desgastados, dores nos músculos da face e até mesmo na articulação temporomandibular.